Sexta-feira e hoje eu vou sair com ela. Vou cortar o cabelo, ela vai depilar a xereca. Vou passar no shopping pra comprar aquele kit, só pra usar hoje, porque os moleque é a partir desse momento, não vai fazer tua xereca sua, tá moleque? Ela tá lá em casa pra sentar na pica, fica na pica, vai sentar na pica, fica na pica, só senta se você fica vizinha, fica na pica, senta na pica, fica na pica,